volta. Só toca o lixo. Lixo! Agora vocês calem o focinho e escutem, porque Mamãe Úrsula vai cantar uma música de alta classe. Sim, alta classe! Escuta longe o assobio, vou responder ao assobio. Tá ruim, mamãe. Experimente cantar do jeito que a gente gosta. A senhora vai ver como dá certo. Escuta longe o assobio, vou responder ao assobio. Agora tá legal, mãe. Outra vez, vamos lá. Escuta longe o assobio, vou responder ao assobio. Isso, mãe. Veja o que eu faço com a música. Viram? Música de alta classe não é ruim. Se isso é música de alta classe, minha avó é bombeiro! Ah! Eu posso cantar no conjunto de vocês? Sim, Mamãe Úrsula! Então vamos ensaiar sua primeira música, que é a última do show. Vamos lá, turma. Quem gostou, cante com a gente, porque é bom cantar. É só cantar uma canção E abrir o coração. E abrir o coração. Muito obrigado, turminha boa. Esperamos que vocês voltem logo ao Play Center. Tragam seus amigos para